simplicidade e riqueza, alma pura, coração valente, olhar compreensivo, mão estendida, amor para doar sem olhar a quem. A simplicidade se encontra nos gestos, nos pequenos detalhes, na sabedoria de quem aprendeu a viver sem precisar de muito para ser feliz. Nada engrandece mais a alma do que cultivar a simplicidade, do que aprender que a beleza da vida depende mais de como olhamos para fora do que o que a gente vê. Ser simples é saber que ser importante não é a questão. O que importa mesmo é ser real, é tocar o coração de quem faz parte da vida da gente. Bom dia, Pela Manhã está no ar. Pela Manhã, oferecimento Casa Moura, a líder dos preços baixos. Bem-vindo, bem-vindo a esta sexta-feira, seja bem-vindo a essa sexta-feira bonita, essa sexta-feira bacana. Hoje é sexta-feira, graças a Deus a sexta-feira chegou. 6 horas, 2 minutos, 6 horas, 2 minutos. Eu sou o Flávio Henrique e é uma grata satisfação Deus nos dar a oportunidade de reencontrar com você. Deus me dá essa oportunidade sempre, todos os dias, de encontrar com meus amigos, com as minhas amigas, com meus telespectadores e telespectadoras, com os príncipes e princesas desta cidade, aqui na Princesa do Sertão Maranhense. Chegando o final de semana, você se programa bem, não é? São 6 horas e 3 minutos, esse é o seu programa Pela Manhã, que está começando, e vamos juntos até 7h30, tem esporte, tem música, tem muita coisa boa. No programa de hoje você vai ver, rapaz, mais uma raposa, né, aqui na região. Foi encontrada essa raposa, foi feito o exame com essa raposa, o crânio da raposa, né? E foi constatado mais uma vez o vírus da raiva no animal. A gente vai saber mais detalhes hoje aqui dentro do programa. Olha, eu queria saber o seguinte também, você se cuida? Será que você se cuida para não cair em golpes de aplicativos? Você é dessas pessoas que presta atenção? Pois de acordo com dados do Facebook, 1,5 bilhão de pessoas, rapaz, 1,5 bilhão de pessoas no mundo utilizam o WhatsApp. O número atraiu a atenção, inclusive, de hackers que usam os dados de usuário para participar de crime. É incrível isso. A gente vai ver detalhes hoje aqui no programa. Mas você vai ver também hoje que o secretário de Turismo de Caxias, o Fernando Santos, ele representou o prefeito Fábio Gentil na solenidade que marcou a assinatura da ordem de serviço da reforma e readequação da antiga estação ferroviária de Caxias. Não é só isso, é muito mais, é esporte, é quadro de polícia, é música, é no seu programa Pela Manhã. Ei, presta atenção, tem meu WhatsApp para você entrar em contato comigo. 981-11-43-83, toda a cidade de Caxias interligada com a gente, o trabalhador, o estudante, o aposentado, o visitante, o homem, a mulher, jovem, criança, enfim, todos vocês que sintonizam com a gente, aquele abraço, muito obrigado pela companhia, a partir de agora aqui com o Flávio Henrique. Bom, vamos ver o que temos hoje aí de casos de polícia, espero que esteja ameno para passar o final de semana tranquilo, né? Vamos ver o que temos nos casos de polícia. Vamos iniciar trazendo a ocorrência de que um vagão de um trem descarrilhou e tombou aqui em Caxias, né? Mais informações com o repórter Gilson Rangel, é o Gilson Rangel, não é? O Gilson Rangel, o homem da malhação, cara, malha que é uma não é brincadeira, rapaz. Vamos lá, malhador, é contigo. Cadê o Rangel?
Nós viemos conferir essa ocorrência do trem que corta a cidade de Caxias, que transporta combustível até o estado do Piauí, aqui na altura do bairro Caldeirões, mais precisamente na Rua da Ferrovia. Movimentação intensa aqui de populares, observando, olhando uma cena que não é tão comum aqui, justamente nessa altura da Rua da Ferrovia, a altura que liga o lado esquerdo com o direito do bairro Caldeirões, com a outra parte do mesmo bairro. Os seguranças fazem, né, a segurança, resguarda aqui a composição, uma composição onde certamente carregada com combustível, inclusive tem ali até um balde aparando combustível, porque há combustível ali pingando, e aí para evitar algum transtorno, alguma contaminação também ao solo, está sendo aparado ali o combustível nesta composição. Conversamos ainda há pouco com o pessoal que faz parte da Refesa, da linha férrea, que não quis gravar entrevista, mas falou que dentro de instantes estará aqui uma equipe para colocar ao trilho novamente. Com as imagens de Júnior Viana, Gilson Rangel para a TV Guanaré, acompanhando esse caso aqui no bairro Caldeirões, mais precisamente na Rua da Ferrovia. Obrigado, Rangelzinho e Júnior Viana. Rapaz, olha, a situação que você viu ali, que assim, rapidamente, você passa, olha, não, é algo, pode até pensar algo simples, descarrilhou, caiu, mas você não sabe a dimensão do perigo que é isso aí. É gravíssimo isso aí, não tem nada de simples, isso é muito grave, porque ali, salvo engano, o transporte era de combustíveis, né? E se houvesse uma explosão? E se viesse passando alguém ali naquele momento? Ou caminhando, ou de bicicleta, ou sei lá o quê? Hein? E se houvesse uma tragédia ali nesse momento desse descarrilhamento aí? Agora, tudo bem, a gente entende que os funcionários aí, os prestadores de serviço, não possam falar, a orientação da empresa, da Transnordestina, é claro. Agora seria bom que a Transnordestina enviasse uma nota explicativa, não é? Também não sei se foi possível entrar em contato com a Transnordestina, mas nós aqui, a nossa região, nós caxienses, o nosso pedaço aqui do Maranhão, nós não podemos ficar vulneráveis a esse tipo de risco aí não, de jeito nenhum, mas não mesmo. A Transnordestina se utiliza desse pedaço aqui do Maranhão para transportar, não é? Essas riquezas, ok. Porém, nós aqui caxienses não podemos ficar vulneráveis a isso aí, não. Mas de jeito nenhum. É mesmo. Isso mesmo, Flávio Henrique? Alguém tem que tomar uma providência com relação a isso aí. Eu não sei quem, mas alguém tem que tomar uma providência. Não é? Porque já pensou se isso acontece outra vez? Repito, aí poderia ter sido uma tragédia. Alguém morrer aí esmagado, entendeu? Uma grande explosão, tudo seria possível. São 6 horas e 9 minutos. Continuamos com os casos de polícia. Agora é o Roberto Maia que vai trazer a informação. O Roberto Maia traz uma ocorrência do Estado, a primeira do Estado, que vem lá da Ilha Ventilada, da Ilha Ventilosa, da Ilha do Amor, da Ilha do Reggae e da Ilha Nervosa. Do Reggae. Da Ilha do Reggae. Por lá, um jovem foi morto a tiros enquanto jogava bola no meio da rua. O que eu falei aqui ontem e outros dias atrás, a gente não tem mais sossego em lugar nenhum, não tem paz, a gente vive assombrado. O brasileiro vive assombrado. Isso é uma guerra. Olha, rapaz, todo arrumadinho, de camisa branca, todo bonitinho. É rosa essa camisa, cor de rosa, é? De gravatinha e tal. Ó, o Maia não é um caba feio não, viu? Não. Olha aí, até bonitinho o Maia, viu? Eu concordo. Ele lá de Presidente Dutra, por isso que eu chamo ele do bonitinho. Fala, bonitinho de Presidente Dutra, fala aí. Olá, Flávio Henrique e a todos os telespectadores. Vamos com as informações da área policial. E a gente traz a primeira ocorrência.
Olha só, um adolescente de 16 anos, ele foi assassinado a tiros no bairro Cidade Olímpica, lá na capital, em São Luís. A vítima foi identificada como Silvio Benedilton Machado da Silva e no momento do assassinato, ele jogava bola nas proximidades aí de um local lá onde aconteceu essa ocorrência. Segundo informações, o jovem foi morto por engano. O adolescente morreu na calçada de uma casa. A polícia ainda está investigando a autoria e a motivação deste crime. Voltamos aos estúdios. Obrigado, Maia. Triste, né, rapaz? Triste. O Ivton, mostra de novo a foto desse jovem aí. É pedir mesmo. Obrigado, viu, Ivton? A gente olha assim pro jovem e dá uma tristeza porque a gente pensa assim. O que, que a gente pensa logo? Quem tem filho, né? Poxa vida, eu também tenho filho, meu Deus. Protege, né? Resguarda meu filho, meu pai. Garotinho tão jovem, né? A gente lembra da nossa juventude também. Eu lembro quando eu tinha mais ou menos essa idade. E aí, o segundo relato aí, foi morto por engano, né? Quer dizer, o cara que matou esse jovem vai matar de novo outro, porque se ele matou ele aí por engano, ele vai matar o outro que ele acha que é o certo. Então serão dois homicídios, né? Se ele não foi capturado. Aí, como está sofrendo aí a mãe desse garoto, a mãe, o pai e a família, não é? Como foi que ficou, quando se pensa no que foi interrompido aqui na vida dele? Interrompido em termos de estudos, de profissão, de uma série de coisas. Ele estava na calçada, né? Na calçada de casa, jogando bola e foi atingido. Aí nos dá uma tristeza grande, né? Um sentimento de indignação. Bom, suspeitos de tráfico e assaltos são presos lá na cidade do Maia, Presidente Dutra. Lá onde esse Maia fez muita matéria policial. Será que algum suspeito que o Maia já tem entrevistado por lá? O Maia é daquela região nervosa também. Ali é a região nervosa, viu, Catarina? Presidente Dutra. É entroncamento ali, tem muitas riquezas passando por ali. Maia, tu vai falar agora direto da tua cidade, Maia. Tu vai falar de um assunto da tua cidade, Presidente Dutra. Capricha. Capricha porque é de Presidente Dutra. Maia, eu vou mandar o vídeo lá para Presidente Dutra, o povo de Presidente Dutra ver tu falando lá da situação. Maia, fala. Pois é, Flávio Henrique, de volta com os casos aqui da área policial. E a Polícia Civil de Presidente Dutra, lá na região central do estado, com apoio da Polícia Militar, prendeu em flagrante dois homens e apreendeu aí um menor, suspeitos de tráfico de drogas e assaltos. Com eles, os policiais apreenderam aí três veículos, um carro e duas motocicletas, todos roubados na cidade de Teresina, no Piauí. Foram apreendidos ainda aí um revólver calibre 38, maconha, crack e uma balança de precisão. Os presos foram autuados em flagrante e estão à disposição já da Justiça do Estado. Voltamos aos estúdios. Rapaz, eu acho que esses caras não tem nem o que eles têm na cabeça, esses bandidos. Eu sou muito... Rapaz, idiotice demais. Rouba a moto ali em Teresina e vai pro Presidente Dutra e acho que não vai ser encontrado. O que o senhor acha disso? Que hoje em dia, com a tecnologia, hoje em dia com as redes sociais, que pode ser investigada a qualquer momento, com a comunicação rápida das polícias, não tem essa história de distância, não. Roubou aqui, vai pra China, vai pra Conchinchina, vai ser achado. Vai para o extremo sul do país ou extremo norte do país, vai ser encontrado. Não tenha dúvidas disso. É a polícia sempre, gente, lutando contra a criminalidade. É a polícia se organizando estratégias contra a criminalidade. E esses aplicativos de celular ajudaram muito nisso, mas muito mesmo. Mas não tem só aquela matéria não, tem outra agora, que traficantes são presos com armas, drogas e dinheiro na cidade de Joselândia. Cidade pequena, pacata, mas que tem essas ocorrências também, viu? Vamos ver esse relato aí. Vamos liberar para o Maia contar esse relato. Parece que o Maia ficou mais assim, mais assustado agora, Maia. Conta. Flávio, de volta com os casos. Olha só, aí na cidade de Joselândia foi feita uma operação Alvorecer, com o objetivo de cumprir três mandados de busca e apreensão expedidos pelo Poder Judiciário, após a demonstração de um conjunto de elementos, né, conjuntos de elementos informativos que indicavam a prática do crime de tráfico de drogas.
Quatro pessoas elas foram autuadas em flagrante por tráfico de drogas, sendo que uma delas ainda vai responder pelos crimes de posse irregular de arma de fogo de uso permitido, posse ilegal de arma de fogo de uso restrito e comércio ilegal de arma de fogo. Nessa ocorrência, lá nas residências dos presos, foram apreendidas armas de fogo, munições de grosso calibre, né, que foram apresentadas, crack, uma grande quantidade, aproximadamente aí também, R$ 1.800 também apreendido. Aparelhos celulares, uma agenda contendo todas as anotações realizada por um dos presos. Também foi apreendido um tablet e outros objetos. Os presos foram interrogados e encaminhados para a Penitenciária Regional de Pedreiras, onde ficarão já à disposição da Justiça. Com o apoio técnico aqui do Pendrive, imagens de Carlos Sérgio, Valentão das Imagens, Roberto Maia para o programa Pela Manhã. Tá aí, importante prisão, né? A equipe aí da Polícia Civil lá da região, né? A equipe aí de policiais competentes fizeram um trabalho grande aí. Para se chegar a isso aqui não é tão fácil. Tem todo um trabalho investigativo, reunir provas, né? Reunir testemunhas, observar, fazer aquela campana e abordar no momento certo. Porque tem que abordar no momento certo para poder pegar todo o material do crime, senão perde. Senão perde a ocorrência. E aí a polícia ganha, né? Graças a Deus. Ponto positivo aí para a polícia. Muita droga, né? Celular, arma, dinheiro. É a criminalidade que não para. Mas a segurança pública também não para, não. Não tenha dúvida disso. 7h17, 7h17 no seu programa Pela Manhã. Esses foram os casos de polícia. Hoje é sexta-feira, graças a Deus. Sexta-feira, final de semana, para passar. Graças a Deus, aí. Hoje é sexta-feira. Fala de novo, Renatinho. Graças a Deus, hoje é sexta-feira. É, aquele apresentador lá da... Hã? Chico? Chico é Renato? É esse cara aí que falou aí. O importante é Chico, né? O importante é que é Chico mesmo, o importante é que é sexta-feira. Renato é o outro, né, que trabalhava nessa emissora e saiu. Chico Renato, hoje é sexta-feira. E aí, rapaz, a gente pensa logo, hein? É tanta coisa boa na sexta-feira, no final de semana. A pessoa vai na zona rural, a pessoa viaja, visita familiar, arruma um telhado na casa que está gotejando. Tem que ter cuidado com essa história de subir em telhado, viu? É, dá uma lavadinha no transporte, arruma a bicicleta, leva a moto para calibrar o pneu, né? É, dá uma atenção maior para a família, vai pagar uma continha, vai tentar receber um dinheiro. Enfim, o final de semana está aí para você aproveitar do jeito que gosta, do jeito que quer. Quem bebe, aproveita para beber, né? Quem gosta, eu não gosto, mas respeito quem gosta, né? Quem, tem gente que vai jogar um futebolzinho, tem gente que vai brincar com o filho e tem gente que vai trabalhar. Isso mesmo, como os nossos colegas aqui, porque a imprensa não pode parar. Então tem as equipes de plantão que vão trabalhar. Meus queridos plantonistas, desse final de semana, bom trabalho para você, viu, meu lindo? Bom trabalho. Quem é? Você é um. Você é um, Francisco Júnior, do final de semana. Francisco Júnior, você está nesse final de semana? Tomara que encha de ocorrência esse final de semana. Não ocorrência policial, matéria. É você e o Julimar? Ah, porque se fosse você e o Julimar, meu amigo, eram umas 20 matérias aí só no sábado. Pense num homem incansável. Olha, o Julimar encontra matéria, meu amigo. Ele encontra pauta, não é brincadeira, não. Alô, é meu isso amigo. Mesmo, é, o homem incansável. Alô, incansável. Alô, Tiaguinho, o resistente. Esse aí fala a verdade. Obrigado. Eu encontrei ele, Julimar, essa semana. Ele estava com aquela pochete dele do lado. Ele gosta daquela pochete dele, daquela bolsa, né? Aparece com ele, pendurado aqui. Eu digo, Julimar, abre a bolsa e me mostra. Ele me mostra o quê, rapaz? Não carrego dinheiro aqui, não. Eu digo, meu amigo, abre a bolsa e me mostra. Mostrar o quê? Que energético é esse que você leva aí, meu amigo, para ter tanta resistência? Vai ter resistência, assim no sistema Guanaré, meu amigo. 6h20, eu vou dar um tempo para tomar um café, eu volto já. Até já.
com a gente, nos dá alegria, nos dá felicidade, mandando as suas mensagens do WhatsApp. Muito obrigado. O Cerqueira, que está no Campo de Belém. Alô, Cerqueira, do Campo de Belém. A Joana, no bairro João Viana. O meu amigo Raimundo, blogueiro do blog do Raimundo. Alô, blog do Raimundo. E o Raimundo, é pastor ali na igreja do Tamarineiro. Não sei o nome da igreja, mas um abraço para você, Raimundo. O pastor também, Raimundo Gomes, da PIB, da Primeira Igreja Batista, da igreja onde a Catarina frequenta, né? Alô, meu amigo. Teve aqui já também, né, no programa. Teve aqui no programa. É no especial de Natal. Ricardo Souza. Tá ali diz que está na zona rural. Não falou onde é a zona rural. É da zona rural, mas não disse se está assistindo na zona rural ou não. Acho que deve estar assistindo aqui na cidade mesmo. Mas um abraço para você, Ricardo Souza, assistindo a gente. Um grande abraço. 981-11-4383 é o número para você entrar em contato conosco, mandar a sua mensagem. Ah, você quer saber como é que está a atualização das informações de esporte, não é? Ah, pois então eu vou deixar com o Mano Santos para falar com você. Mano Santos, bom dia. De cor de rosa, ficou bacana, Mano Santos. Obrigado, bom dia, Flávio. Bom dia para você que está em casa acompanhando pela manhã. A gente já traz as informações do Mercadão da Bola. Os campeonatos já vão começar, alguns deles, nesse final de semana, mas mesmo assim, as equipes ainda estão buscando reforços. Nas últimas 24 horas, a gente tem como destaque o lateral esquerdo Daniel Barcelos, deixa o Vasco da Gama para reforçar a equipe do Botafogo, o rival Botafogo. Temos também o zagueiro Gabriel Furtado, que deixa o Palmeiras e vai reforçar o Vitória da Bahia. E como eu falei, em campeonatos que logo começam, já nesse final de semana, alguns campeonatos dos principais do país terão início já nesse final de semana, um deles é o Carioca. Ah. Fase de grupos, porque aquela fase preliminar, nós já havíamos aqui divulgado praticamente quase todos os dias como é que estava a fase preliminar, onde duas equipes avançaram para a fase de grupos, que já começa neste sábado. Há um detalhe, torcida do Flamengo. O Flamengo, a diretoria, não chegou num acordo com uma emissora de TV e os jogos do Flamengo apenas, pelo menos pela televisão, apenas canal pago, porque não conseguiu ainda chegar a um acordo. Então, pelo menos no Carioca, dificilmente a gente vai ver um jogo do Flamengo canal aberto. Ah, pelo menos até agora, não chegou a um acordo. Bom, mas vamos para a rodada de amanhã, entre os grandes. A rodada do Campeonato Carioca. Amanhã, o Macaé recebe o Flamengo. Vai ser o primeiro jogo do Flamengo, depois daquele título lá, do vice-campeonato mundial. Lembrando que o time não é o principal, vai usar a base do sub-20, porque o elenco está retornando das férias na segunda-feira ainda, aí vai ter pelo menos mais 15 dias de adaptação, e aí só depois de 2-3 rodadas que o time do Flamengo vai estar completinho, mas por enquanto a base do Flamengo, essa que estreia amanhã contra o Macaé, a base é montada com o time sub-20. Aí amanhã também teremos o jogo entre Volta Redonda e Botafogo, é o outro grande que estreia neste sábado pelo Campeonato Carioca. No domingo, vamos ter mais dois jogos. O time do Vasco da Gama joga contra o Bangu. Esse jogo vai ser em canal aberto, para a torcida do Vasco acompanhar. E vamos ter o Cabo Friense jogando contra o Fluminense. São os dois jogos do domingo pelo Campeonato Carioca. Do Campeonato Carioca, a gente vem para a Seleção Brasileira. Vai começar o sonho de, quem sabe, buscar o bicampeonato olímpico. Mas primeiro tem que passar pelo pré-olímpico. Ok. E esse pré-olímpico começa neste final de semana na Colômbia. No domingo o Brasil já vai a campo. O Brasil faz parte do grupo B, que tem ainda Paraguai, Uruguai, Peru e Bolívia. O Brasil joga domingo contra a seleção do Peru. Aí depois, na quarta-feira, enfrenta o Uruguai. O outro final de semana dá uma folguinha e depois volta para fazer os dois últimos jogos contra a Bolívia e contra o Paraguai. Seleção brasileira, comandada pelo André Jardine, fez dois jogos antes de embarcar para a Colômbia. Um jogo foi 4-0 contra o Boa Vista do Rio de Janeiro e outro 7-0 contra a Portuguesa do Rio de Janeiro. O time jogou com equipes caseiras. Ainda não se tem ainda uma noção de como é que essa seleção brasileira vai reagir diante de uma competição oficial. Lembrando, Flávio, que no ano passado, mês de janeiro de 2019, finalzinho de 2018 para começo de 2019,
Essa mesma seleção brasileira aí, a base dela, não é todos os mesmos jogadores, a base dela disputou o Sul-Americano e nós fomos um fracasso. Então, aí depois de um ano, volta praticamente a mesma base para tentar uma vaga nos Jogos Olímpicos. Lembrando, apenas campeão e vice do pré-olímpico é que vai para os Jogos Olímpicos lá de Tóquio, no Japão, no meio deste ano. Bom, agora a gente fala de Copinha, Copa São Paulo de Futebol Júnior. Chegou, foi a fase final mesmo, já está funilando. Ontem tivemos o time do Goiás perdendo aí para a equipe do Vasco, na verdade. O Vasco ganhou do Goiás, o Grêmio ganhou do Atlético Mineiro. A surpresa aí, o Oeste tirou o Avaí e o São Paulo passou pelo Curitiba. Então, os confrontos aqui, para a gente também, os confrontos que já vão começar hoje, aí é quartas de finais. Sim. Daí quem avançar vai ficar dois jogos na disputa do título. O Botafogo de São Paulo vai jogar contra o Internacional, esse jogo às 7h15 de hoje, tá? E o Corinthians, que é o maior detentor de títulos da Copinha, tem 10 no total, joga hoje às 9h30 da noite contra o Atlético Paranaense. Amanhã, o jogo 5 da tarde, o Vasco joga contra o Grêmio e às 9h30, a surpresa até então, o Oeste contra o time do São Paulo. Então, são esses os jogos das quartas de finais da Copinha. Bom, da Copinha a gente vai falar do futebol estadual? Vamos falar do futebol estadual, sim, porque o campeonato começa a semana que vem, campeonato da primeira divisão, os times estão em preparação, jogos amistosos, treinamentos, muitos preferem apenas treinar, outros já fizeram até mais de um jogo, é o caso do Juventude, é o caso do time do Imperatriz, mas neste final de semana temos jogos, sim, amistosos confirmados. Por exemplo, o Maranhão, que ainda não entrou em campo este ano, vai jogar no domingo contra o Expressinho no estádio Fecurão, lá em São Luís, é um jogo amistoso. O Moto, no domingo, vai até a cidade de Matinha. Vai ser também o primeiro jogo do Moto, do treinador Leandro Campos, que deveria ter jogado contra o Parnaíba na semana passada, mas por questões financeiras, a diretoria do Moto preferiu não realizar o jogo, e aí o jogo vai acontecer agora contra a seleção de Matinha. O time do Pinheiro vai jogar contra a Ginipapo dos Vieiras. E o Sampaio Corrêa joga contra o Juventude. O jogo acontece amanhã, Sampaio Juventude amistoso no Castelão, em São Luís. Eu falei agora há pouco de Copinha, sim, Flávio, e desses times aqui que vão disputar o estadual, inclusive o Moto, que vai estar jogando contra o Matinha, o Moto levou uma equipe para disputar a Copa São Paulo, foi um dos nossos representantes, não passou da primeira fase, mas teve um jogador destaque. Tem um jogador aí destaque do Moto Clube que pode fechar com o Palmeiras. Nós temos uma foto dele aí, o jogador, o Valdenilson. Esse aí é o jogador do Moto, atuou na Copinha, fez 3 dos 5 gols que o Moto fez na competição. O Moto parou na primeira fase ainda, tem 19 anos, ainda não jogou profissionalmente, mas já despertou a intenção aí da diretoria do Palmeiras de São Paulo, e ele pode ser um contratado tanto para a categoria de base, como quem sabe ele já tem 19, sim, até para o time de cima. Aí o atacante do Motoclube, o Valdenilson, que pode surgir no futebol paulista. Bom, agora a gente muda um pouquinho de assunto. Não vamos mudar de assunto agora não, vamos continuar mudando de falando de futebol, só que vamos mudar agora de áreas. Vamos vir aqui para o futebol local. Ok. Copa Itapecuru. Competição começou no ano passado, primeira e segunda divisão, mais de 60 equipes nas duas divisões. E agora chegou às finais. Ontem tivemos a decisão do terceiro lugar na segunda divisão da Copa Itapecuru. O jogo foi no estádio Rita Queiroz, Leicester contra o Botafogo. O jogo terminou empatado em 1-1 no tempo regulamentar, deu Botafogo nas cobranças de penalidades e o Botafogo 4-3 ficou com o terceiro lugar na segunda divisão. A primeira divisão tem jogo hoje, lá no campo Pedro Azevedo, estádio Pedro Azevedo, famoso Racha Unha. Sim. Vamos ter a decisão do terceiro lugar da primeira divisão da Copa Itapecuru. O jogo será entre as equipes do Sem Terra contra o Santos a partir das 7h30 da noite. E aí amanhã, sábado, estádio Duque de Caxias, a partir de 4 da tarde, dois jogos. Primeiro, a final da segunda divisão. Será entre as equipes do Real Madrid e Nápoles, 4 da tarde. E às 6 horas, o jogo entre a Crisio Cruz e Estudiantes, decidindo a primeira divisão
da Copa Itapecurú. Com isso, Flávio, nós iremos fechar a temporada de 2019. Certo. Porque essa competição ainda começou em 2019. Verdade, é. Aí sim, vamos começar a temporada de 2020. Agora sim, a gente muda de assunto. Sim. Você já praticou rapel? Não. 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 Bungee jump, nem pensar. Não, nem pensar. É. O rapel é bastante praticado. Vem aumentando, inclusive, os Catarina adeptos. Já. A Catarina já, eu estou sabendo. Catarina, aqui a Catarina, o Vanderlei e o Jardel. Exatamente. Já se aventuraram. Já se aventuraram. O rapel, que ele é mais praticado ao ar livre, mas aqui em Caxias tem um lugar que ele é fechadinho. Já vi. E dá as mesmas condições para você praticar o rapel. E a gente tem uma reportagem muito interessante sobre essa modalidade. O rapel foi se tornando uma forma de atividade praticada nos finais de semana. À medida que as explorações e técnicas foram se popularizando, surgindo assim novas modalidades. Um grupo de profissionais capacitados estão sempre realizando essas aventuras no Caxias Shopping. Rapel e escalada são os esportes mais praticados no momento. Por aí vai, é um esporte novo que aqui em Caxias a gente tá começando a trazer. Daqui do shopping a gente vai levar para Veneza, né? Que é mais um pouco mais popular, Caxias, e expandir. Tem projetos aí para que a gente possa formar grupos, né? Fazer trilhas com rapel, tirolesa, escalada também, entendeu? Então aí vamos expandir essa nova atividade aqui em Caxias. O esporte conta com várias cordas e equipamentos altamente testados e aprovados, garantindo assim a segurança total do participante. O nosso assistente de programas da TV Guanaré, Pendrive, participou desta aventura e falou da adrenalina em escalar os 5 metros de altura. Eu já fiz várias experiências, mas essa daqui, entendeu? Isso é bom para quem é sedentarismo, né? Entendeu? Vem para cá, ó, aqui, ó. Que é bom demais, ó. Aqui você vai encontrar a melhor equipe de Caxias. De acordo com o organizador e instrutor desta modalidade, Fábio André, o esporte é também o meio para as pessoas, ao final do dia, aliviar o estresse e curtir uma aventura diferente. Ela pode ser usada também para a criança, né, para a coordenação motora. Trabalha muito a coordenação motora da criança. E para o adulto também fazer atividade física, né? Isso aí que... Você está vendo que é pequeno, mas se você for realizar a atividade, você vai ver que dá um pouco de dificuldade, entendeu? Então, é uma atividade muito boa para as pessoas que queiram aí participar do rapel e fazer a escalada aqui com a gente. Flávio, o interessante é que o rapel ao ar livre, que é aqui em Caxias é bastante praticado ali naquela ponte de ferro, né? Chamada ponte do trem. Mas nesse caso aí, o espaço, ele acomoda tanto o rapel como a escalada. Aquele paredão dá-se para poder praticar uma outra modalidade, que seria a escalada. Inclusive, a escalada, pela primeira vez, vai ser modalidade olímpica este ano. Tem escalada nos Jogos Olímpicos. Então, mais uma opção de lazer, de entretenimento e de prática esportiva para quem curte aí muita adrenalina no esporte. Então é isso, Flávio. Ok, muito obrigado, mano. Obrigado você. Um bom dia, 6h37, 6 horas 37 minutos, 6h37. E esse momento aqui eu reservo para falar dentro do Pela Manhã da Casa Moura. É, dá gosto, dá alegria falar, porque a Casa Moura é mesmo a líder dos preços baixos. Eu fui lá, ó, fiz umas comprinhas, observei, fiz a propaganda... E aí conversei com as pessoas, com os clientes, com os proprietários. E você, que é cliente Casa Moura, e você, que é futuro cliente Casa Moura, o meu abraço, o meu bom dia, porque lá é a líder dos preços baixos. Casa Moura, a líder dos preços baixos. Você já sabe, a Casa Moura é a líder dos preços baixos, não é? E eu vim aqui mostrar para você que a loja está repleta de materiais agrícola e de construção. São diversos modelos de piso para deixar sua casa ainda mais linda. E temos uma variedade de geradores e bombas para atender às suas necessidades. E para melhorar ainda a produção da sua horta, venha conhecer o Sisteminha.
Ah, e aceitamos todos os cartões de crédito e temos desconto especial à vista. É por isso que a Casa Moura é a líder dos preços baixos. Praça Cândido Mendes, 367 Centro. Fone 3521-3300. Casa Moura, a líder dos preços baixos. Ali no entorno da Praça da Matriz, tem material de construção, tem material agrícola, aceita todos os cartões, inclusive o cartão do servidor público municipal na Casa Moura. Olha, pessoal, quem está comigo lá no campo de Belém é o Albuquerque Júnior. Alô, Albuquerque Júnior, um abraço para você. Um abraço também para o Rafael Baroni, sempre assistir a gente. Abraço, Rafael Baroni. Abraço, meu amigo que está aí no SAMU, né? O Evandro. O Evandro ali no SAMU sempre assiste a gente. E toda aquela turma que salva vidas, né? Aquela turma que está pronta para salvar vidas. A gente sempre contempla, com certeza, são pessoas do nosso coração. Assim como todos os trabalhadores da rede pública municipal, estadual, federal. Você que é servidor público, meu abraço para ti, viu? Um abraço para o John Vitor, filho do John Eudes. E a minha querida Cacildinha, um abraço. A Juliana no Ponte, a Jaciara e o Wendel. No bairro José Castro tem a França assistindo todos os dias. O Assis da Rua das Flores, um abraço para você, Assis. Eu vou fazer um intervalinho. É o tempo de tomar um cafezinho. Vou ver se já tem um cafezinho por aqui, eu volto em instantes. Café. De volta com o seu programa pela manhã, 6h44. Para você que ainda está de férias, aproveite bem os seus últimos dias de férias. Para quem já voltou ao trabalho, aproveite, né? Por falar em férias, quem está de férias em Caxias é o músico caxiense, o Léo Castro. Para muitos conhecido também como Machadinho, né? Ele já há muito tempo mora aí na região sul e sudeste do país, né, trabalhando como músico, é tecladista e durante um bom tempo já faz parte aí da equipe de músicos, compõe a equipe, a banda da cantora gospel de reconhecimento nacional e mundial, Aline Barros. É, o Léo tá viajando o Brasil todo aí, tocando com a Aline Barros, né? Já esteve fora do país também, na África, em outros países aí, e agora tá de férias em Caxias, e daqui a pouco vem aqui participar do programa. Vem cantar, conversar com a gente, participar. É caxiense que volta à sua terra para passar as férias, né? Então, daqui a pouco, o Léo Castro, o Machadinho, vai estar aqui com a gente no programa pela manhã. São 6h45. Olha, rapaz, após exames no crânio de uma raposa, foi constatado mais uma vez o vírus da raiva animal. Quem foi apurar direitinho essa história e contar com detalhes para a gente do jeito que ele gosta é o Julimar Silva, o incansável, com o resistente Tiago Assis. Tá aqui, ó. O incansável, feliz da vida, porque vai contar mais uma história para o telespectador. Fala, incansável, tu não cansa não, homem. Nós falamos aqui da unidade de vigilância em zoonoses, no bairro Campo de Belém, para destacar mais casos de ataques de raposas a animais domésticos. E uma novidade, já são 4 casos somente em janeiro de 2020, com 2 casos confirmados do vírus da raiva no mesmo povoado, que é o povoado São Jorge, um no dia 3 e outro no dia 13 deste mês de janeiro, lembrando que o resultado foi divulgado agora neste dia 14, 2 confirmações no mesmo povoado, considerando que num dos casos, lá no povoado São Jorge, no primeiro distrito de Caxias, a raposa tentou, quase que atacam uma pessoa, mas
houve uma briga entre animais e a raposa, animais domésticos, no caso cães, com este animal, e um vizinho atirou contra a raposa, abatendo a raposa. Eu estava deitadinho na rede aqui, ela chegou, cheirou a rede ainda. Quando eu vi o rabo dela assim, foi uma raposa. Aí ela saltou, saiu por dentro da minha água assim, arrudeou e estava brigando com os gatos. Daí meu menino eliminou ela. Sim, a outra que o senhor me relatou, que apareceu também, surgiu também. Ali, mas às 7 da noite, sim, brigando aqui com os gatos. Certo. Quando eu dei a lanterna nela, ela já correu. Ela foi morta no outro dia, 7 do dia. Eu ia indo para Caxias e ela avançou mordendo o pneu da moto. Então, esses dois casos, as duas raposas foram enviadas para... As cabeças das duas raposas foram enviadas para São Luís. O laboratório confirmou que elas estavam infectadas com o vírus da raiva. Outro caso aconteceu no povoado Paulo Simão de Baixo, no primeiro distrito de Caxias, na última sexta-feira. E um outro caso no povoado Tabuleiro, que é também chamado de Tabuleiro Alegre, no terceiro distrito de Caxias. Também houve a confirmação de que ela estava infectada com o vírus da raiva. Lembrando que no ano passado foram 3 casos que deram positivo de raposas infectadas com o vírus da raiva e 28 aparições, tanto no primeiro, segundo e terceiro distrito de Caxias, de raposas em comunidades, ou seja, essas aparições não são comuns, principalmente durante o dia, mas esses casos estão aparecendo. Nós conversamos com o Natanael dos Reis, coordenador da UVZ, e também com o assessor especial da UVZ, que destacam a importância de que algo mais precisa ser feito. Nós temos o surgimento de 28 localidades entre o município de Caxias e 3 de São João do Soter. Todas elas teve, os animais foram abatidos. Eles estavam com o vírus da raiva? Sim. Mas nós temos que fazer cortar a cadeia de transmissão. Agora não tem a novidade. A raposa, né? Eu tenho dito, é a grande vítima desse negócio. Quem é o vilão dessa história é o morcego, que deve ser pesquisado, do meu ponto de vista. Está na hora de alguém se mexer para ajudar a gente a resolver essa dificuldade que nós estamos passando. O que vocês estão fazendo no momento? Ou seja, chegando à área? Na verdade, a gente faz o bloqueio, né, com vacina canina e felina, né, antirrábica, e também vacina aquelas pessoas que tiveram contato direto ou indiretamente com o animal, no caso das pessoas. Né? Outras informações em nossa programação, Júlio Silva, com imagens de Tiago Assis para o programa Pela Manhã. Tá aí, gente. É sério, o caso é sério, e a UVZ está fazendo o seu papel, que é de unidade de vigilância de zoonoses. E está fazendo essa vigilância, né? Está acompanhando, está fazendo bloqueio, está vacinando tanto pessoas como animais. E aí, assim, é aquela velha história. Viu raposa transitando durante o dia, é de se estranhar, porque é o animal noturno, né? E aí, muitas das vezes, pode estar com o vírus da raiva, pode atacar animais, pode atacar pessoas, já atacou criança, já atacou idoso, trabalhador rural. E aí, nesses casos, cabe a orientação de imediatamente procurar a unidade de saúde mais próxima, né? Procure a UBS, procure a UBA, a UPA, procure o complexo hospitalar, se informe, se você vê uma raposa suspeita, se afaste, não é? Procure as unidades de saúde, as autoridades de saúde, para lhe orientar. Então, quem às vezes vai para a zona rural, cabe esse cuidado, é claro, e o VZ está fazendo o seu papel, fazendo aí a extração do crânio dos animais e enviando para São Luís para os estudos, para exames, tá bom? Então, mais uma raposa aí com o vírus da raiva. Eita, pessoal, que eu estou tomando um cafezinho aqui tão bom, rapaz, é o café do Alex. Eita, coisa boa, mostra aí, gente, café do Alex, rapaz. O Alex é nosso companheiro de trabalho aqui, é o esposo da Marcela Ramos, né? Aí a Marcela Ramos foi inventar de ensinar ele passar café. Ensinou o rapaz passar café. Aí ele veio trabalhar aqui, meu filho, eu vou logo ensinar você a passar um café, meu filho. E aí você vai ficar lá, você vai querer tomar um cafezinho, né? Vai ficar lá de manhã no seu horário. Quer um cafezinho, meu filho? Aí é bom que os meninos tomam também. Aí o Alex passou a fazer café, segundo ele, melhor do que o da esposa, melhor do que a Marcela. Eu vou ver esses cafés do Alex, como é que tá. Uma vez a Marcela trouxe uma garrafa de café para cá,
passado por ela. Eu vou ver o teu, Alex, agora sim. Me desculpa, eu sou sincero. Se o dela estiver melhor, vamos ver aqui, né? Rapaz, Marcelo, ó, sinto muito, mas o do Alex tá melhor, viu? O do Alex tá melhor, me perdoe. Não, aquele seu tava muito aguado, tava assim uma coisa estranha. Tava faltando pó, não sei o que era. Esse café que você trouxe pra cá um dia. Eu não vou mentir, aliás, eu vou confessar pra você agora. Naquele dia, você trouxe uma cafezada aqui pra todo mundo. Eu tomei uma xiquinha, você percebeu que eu peguei a xiquinha de café e saí, eu vou tomar ali no meu canto. Não tomei todo, não. O do Alex tá bem melhor, não tenha dúvida. Alex, café do Alex, esse é o café. Meu filho, se você ganhar um dinheiro aí na loteria, alguma coisa um dia, bora botar café do Alex, vai dar certo. A gente faz a propaganda aqui na TV. Café do Alex, mas não deixa a Marcela se meter nesse negócio, não. Querer colocar, dizer, não, eu vou colocar meu ingrediente, eu vou dar aqui minha sugestão. Não, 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 não. O negócio da Marcela é comunicação mesmo, o negócio dela é ser jornalista, o negócio dela é o dinamismo que ela tem. Mas passar café, tem condição não, Marcela. Pelo amor de Deus. Café seu, tá? Pede o Alex para lá ensinar, minha filha. Como é que você ensina o rapaz? O rapaz hoje é melhor. Lá em casa sou eu também. Café lá é comigo. Eu não gosto desse negócio daquelas cafeteiras. Você nunca viu, você vai ver a cor do meu café aqui. Aquelas cafeteiras, aquele negócio é no pano. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma filmagem, lá no colocar no story, né? Eu fazendo lá o cafezinho no pano. Eu gosto é no pano. É, você vai ver. Bom, 6h54, daqui a pouco a gente tem Léo Castro, o Machadinho, né? Como vocês conhecem, como nós caxienses conhecemos. Fora de Caxias, no Brasil afora aí, ele é o Léo Castro, que é o nome artístico, né? Agora, ele é músico aí oficial da banda da cantora gospel Aline Barros, que se apresenta não só no Brasil, Norte, Nordeste, Sul, Sudeste, Centro-Oeste, mas também fora do Brasil. Já foram para a África, já foram para outros países aí. E agora o Léo está de férias, está visitando a gente em Caxias. Daqui a pouco vai cantar, tocar aqui, conversar com a gente dentro do programa pela manhã. 6h54, o que eu faço agora, Catarina? Você é que manda. Ó, e você? Se cuida para não cair em golpe de aplicativo? De acordo com dados do Facebook, 1,5 bilhão de pessoas utilizam o WhatsApp no mundo todo. É muita gente, viu? O número atraiu a atenção, inclusive, de hackers, que usam os dados dos usuários para praticar crimes. Vamos ver como é. 1,5 bilhão de pessoas utilizam o WhatsApp em todo o mundo, de acordo com dados do Facebook. O número atraiu a atenção, inclusive, de hackers, que usam os dados dos usuários para praticar crimes. E você, se cuida para não cair em golpes pelo aplicativo? Tem que tomar certo tipo de cuidado, né? Tipo, com quem você adiciona, entendeu? Com quem que você fala, com quem você conversa, seus dados pessoais. Esta empresária foi vítima de uma fraude. A gente foi clonado, né? Pegaram o nosso número de celular, pegaram a nossa conta e a gente perdeu todo o nosso acesso. E aí começaram a fazer trâmites com o nosso banco. O golpe serviu de lição e agora ela anda mais cautelosa com o uso do WhatsApp. Eles me ressarciram e eu consegui resolver. A internet é palco para diversos crimes, por isso os especialistas recomendam. Quando um amigo ou um parente entrar em contato com você para pedir um favor, como um empréstimo, por exemplo, desconfie. Desconfie de tudo e de todos, porque no mundo digital, como você não está frente a frente com a pessoa com quem está trocando informações, é melhor ser preventivo do que correr o risco e se arrepender depois. As plataformas dispõem desse mecanismo de segurança que você criará uma senha a proteger a sua conta. Segunda coisa é nunca passar códigos que você recebe em seu celular. Isso é importantíssimo e vai te dar uma segurança de supostas invasões. E a terceira coisa é desconfiar de empréstimos financeiros realizados por mensagem. Pois é, na verdade, assim, a internet é um mundo muito vulnerável, né? É fácil dos hackers entrar. Ora, se foi o homem que construiu, se foi o homem que criou, ele sabe todos os mecanismos, né? Meu amigo, às vezes a gente coloca uma senha difícil, você pode colocar uma senha difícil, mas os hackers, quando eles querem, eles conseguem mesmo, entram. Então, cabe a gente se resguardar, ter cuidado. Aí é aquilo que eu falo sempre. Ninguém tem paz e segurança em lugar nenhum desse mundo. Não tem segurança no mundo físico
e não tem segurança no mundo virtual. É impressionante, né, rapaz? Como é que a gente vive hoje? Todo mundo vive assustado. Meu Deus! No mundo virtual, a pessoa fica com medo de trocar uma senha, fica com medo de acessar uma conta bancária, fica com medo de conversar com alguém. Às vezes você pensa que está conversando com a sua mãe, não é? Já está conversando com outra pessoa. Pelo amor de Deus! E tem que ter cuidado principalmente com os idosos. A mamãe está num negócio de um WhatsApp agora que não é brincadeira, meu amigo. Tem 83 anos, aí eu fui cair na besteira de ensinar para ela como é que usa o WhatsApp. É direto agora. Aí rapaz, é o dia todo dia me mandando mensagem. Como é que faz para mudar o perfil? Como é que faz para salvar aqui no negócio? Como é que faz para enviar um vídeo? Eu digo, não, à noite a gente conversa. É o dia inteiro no WhatsApp. Tem que ter cuidado. 6h58, o que, que eu faço agora, Coronela? Coronela Catarina, chama o próximo VT. O secretário de Turismo de Caxias, o Fernando Santos, ele representou o prefeito Fábio Gentil na solenidade que marcou a assinatura da ordem de serviço da reforma e adequação da antiga estação ferroviária de Caxias. Vamos ver? A solenidade que marcou a assinatura da ordem de serviço para a reforma e readequação da estação ferroviária de Caxias, hoje Instituto Histórico e Geográfico de Caxias, ocorreu no auditório do próprio Instituto. O superintendente do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional no Maranhão, Maurício Itapari, fez questão de vir a Caxias para o ato que dá início aos trabalhos. Parabéns à cidade de Caxias, é um investimento do governo federal da ordem de 6,5 milhões de reais, que eu espero que daqui a 1 ano e meio, 2 anos no máximo, nós estejamos aqui inaugurando este belo espaço. Os recursos para a execução da obra são do Fundo de Direito Difuso do Ministério da Justiça, que foram destinados ao IFAM e repassados à cidade de Caxias. A obra de restauração da estação ferroviária de Caxias será executada em 24 meses. Área para apresentações culturais, exposição, teatro com 375 lugares, mais 6 lugares para pessoas com deficiência e 3 para pessoas obesas. Área educacional, ampla biblioteca, laboratório de restauração e digitalização de documentos, dentre outros espaços de sociabilidade. É algo que realmente faz bater o coração mais forte, né? Primeiro, por ser caxiense. Segundo, por ser professora de geografia, tendo um espaço já dedicado ao desenvolvimento do conhecimento da geografia caxiense. Caxias cresce cada dia mais e o Instituto é um local de pesquisa, é um locus de pesquisa, de investigação, de divulgação da história e dos saberes da cidade. Aqui, Caxias é a terra do maior dentista do Brasil, aqui é a terra do maior dramaturgo negro do Brasil, aqui é a terra de quem criou a bandeira do Brasil, aqui é a terra de autor de diversos do hino brasileiro, aqui é a terra de quem criou o Ministério da Agricultura, aqui é a terra de tantos nomes que fizeram esse país crescer. Porque aqui será um aparelho público de interesse coletivo, o poder público, a sociedade civil organizada e, sobretudo, o povo caxiense, que é o grande contemplado com essa obra. O momento de glória marca também o esforço conjunto de entidades e entes federativos, a exemplo do Instituto Histórico e Geográfico de Caxias, da Prefeitura Municipal, por meio da Secretaria Adjunta de Turismo, do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional e do Governo Federal. Mais uma grande obra na administração do prefeito Fábio Gentil. Dessa vez, o bairro da Galeana, contemplado aqui com um complexo cultural de primeiro mundo. E como um sonho puxa outro, a gente começa agora a lutar para ter a linha de ferro de Caxias até Engenho d'Água, com uma locomotiva puxando 3 vagões que vão ser usados para incrementar o turismo da cidade. 7 longos anos nós esperamos esse momento. Mas chegou. E não há por que chorar, nem reclamar do que as dificuldades. Ao contrário, cada dificuldade é um desafio a gente vencer. E nós vencemos todos os desafios e venceremos todos os que vierem depois. Com o apoio de vocês, da imprensa, que nós precisamos da imprensa, da televisão, de todos. Está aí Caxias sendo contemplada, não é, com essa reforma, adequação e reestruturação do Instituto Histórico e Geográfico. Caxias, com o seu nome, avançando além fronteiras, através da nossa cultura, através
da nossa poesia. E o município de Caxias, através da atual gestão, sempre valorizando, né? Através da Secretaria de Cultura, o prefeito Fábio Gentil sempre valorizando a cultura caxiense, que está avançando e muito com as suas manifestações culturais. Olha, o Instituto Histórico aí vai ficar uma maravilha. Você observe bem essa imagem e o que você vai ver daqui a um tempo, quando da inauguração da nova estrutura. Ou seja, os nossos visitantes, que são muitos, irão encontrar um local de bastante informações. Bom, gente, voltando para cá, é o seguinte, já depois do intervalo, ele vai estar aqui conosco, Léo Castro, Léozinho para uns, o Machadinho para outros, mas ele é esse músico caxiense que também vai além fronteiras, assim como os nossos poetas, porque o Léo acompanhando aí a cantora gospel conhecida mundialmente, Aline Barros, ele que é o tecladista oficial da banda, viajando o Brasil inteiro, é um pedaço de Caxias que está lá em todo o Brasil, é um pouquinho de Caxias através do Léo, que viaja também, se apresenta fora do Brasil, já foi para os Estados Unidos, para o México, para a África, e vai viajando aí pelo Brasil e mundo afora. Já ele vai estar com a gente, tocando e cantando aqui dentro do Pela Manhã. Até já! De volta com o seu programa Pela Manhã, 7:07, é hora de tomar um remedinho, é hora de se cuidar para hipertensão arterial não ir lá em cima. Catarina só tem um comprimido, tá na hora de comprar outro, viu, Catarina? Providencia isso hoje, minha filha, viu? Comprei outro hoje, tá bom? Só tem um aqui, acabou a cartelinha, né? Acabou a cartelinha. Vamos lá, vamos se cuidar, minha gente. Muito bem. Minha querida Cata Catarina, pega esse copinho aqui, muito obrigado, minha produtora top, a mulher que vai casar esse ano vai dar certo. Esse ano essa mulher tem que casar, Léozinho, essa mulher tem que casar esse ano. E agora, Catarina, já vou pro Léo? É? Ele está aqui, eu anunciei, coloquei nas minhas redes sociais, você acompanhou e ele está de férias aqui. Ele é caxiense, ele é nosso amigo, ele é músico. E ele é o Léo Castro, é o Léozinho, é o Machadinho. Meu querido, seja bem-vindo mais uma vez. Meu querido, que bom estar aqui com vocês, essa cidade maravilhosa, minha terra natal. Isso. Né? Então, todas as férias tem que estar aqui, né? Claro, claro. Estou feliz de estar aqui no programa Pela Manhã, meu amigo Flávio Henrique. Isso. Ah, lembrei daquele digo assim, Pela Manhã com meu Flávio. Deus, hoje é você tanta, faz aqui hoje. É tanta música. Faz hoje. Pela Manhã, Pela Manhã, com Flávio Henrique. Massa, então tô feliz de estar aqui na minha cidade, uhum. Minha família, meus amigos. Às vezes pego a moto assim, dou aquela volta assim pra legal. Renovar a bateria. Rever a gente as pessoas. Que, ano passado foi um ano muito abençoado por Deus. Viajei muito falando do amor de Deus, falando das boas novas de salvação, muito falando bem. De Jesus. Deus me levou em tantos lugares ano passado e esse ano vai ser melhor. Vai ser o ano da virada, o ano que coisas que não aconteceram na sua vida, esse ano vai acontecer em nome do Senhor Jesus. Amém, meu irmão, amém mesmo. Vai ser o melhor ano das nossas vidas, porque nós cremos num Deus que nos surpreende, que nos dá a bênção todos os dias, que nos protege. E eu estou com muita expectativa para esse ano, que vai acontecer muitas coisas boas em nome do Senhor Jesus. Amém. A gente recebe em nome de Jesus, todos nós glória aqui. Glória a Deus, glória a Deus. E, Léo, você, é claro, é um músico que vem de uma família de músicos, todo mundo sabe, né? O seu pai, não é? Antônio Machado e seu Machado. Conjunto. Isso. E você começou um trabalho aqui em Caxias, aí viajou, foi morar em Vitória, se eu não me engano, né? Muito novo ainda. Como é que foi essa fase, essa mudança, essa fase lá de Vitória, no Espírito Santo, você já é em Vitória, e aí alcançou esse novo momento da sua vida, que eu acho que foi um up na sua vida, foi uma subida muito grande, quando você foi fazer parte aí, compor a banda da cantora Aline Barros, que é conhecida no Brasil e no mundo, a meu ver,
é um privilégio muito grande, a meu ver, é um crescimento profissional muito grande e uma visibilidade muito grande, não é? Como é que é essa fase aí para você, a partir do momento que você começou a compor aí a banda da Aline Barros e viajar o Brasil todo? Ah, foi muito bom, porque quando eu recebi o convite da produção da Aline Barros, né, eu fiquei assim, meu Deus do céu. Sou eu mesmo? Caramba, olhei assim o celular, o produtor, diretor musical, estava tentando falar comigo e ele não conseguiu, ele mandou um recado pelo Facebook. Sim. E aí eu entrei em contato com ele e aí o primeiro show que eu fiz com a Aline Barros foi no interior da Bahia, numa cidade chamada Guanambi. Sim. Foi um show da cidade, e deu umas 60 mil pessoas ali, eu fiquei Maravilha. Feliz demais. Depois a gente foi para Fortaleza, depois a gente foi para o interior do Ceará, e já são 4 anos aí viajando o Brasil. Nós estivemos no México, agora em setembro a gente foi para a África, e a gente foi também para a Argentina. Mês que vem eu vou para a Argentina. Então, tipo assim, Deus falou comigo isso aqui em Caxias, eu acreditei do que Deus falou comigo, na promessa de Deus. Muito bem. E tocar com a Aline é um presente de Deus, porque uma cantora muito abençoada por, sim, Deus, com 7 Grammys latino. Olha aí. Nem cantora secular, cantora, igual a gente fala, do mundo, né? Sim. Tem tanto Grammy, igual a Aline como tem, ela. São 7 Grammys latino. Então é uma responsabilidade muito grande, pô, acompanhar ela, tocar com ela. E é muito legal, assim, porque quando é de Deus, tudo dá certo. É verdade. Eu sinto muita paz ali tocando com ela e é muito legal. Ela é uma mulher de Deus, de família. E tem abençoado o Brasil há tanto tempo. E é muito massa, cara. Tem hora que eu tô tocando com ela que eu falo assim, só Deus mesmo. É, sabe? Verdade. É muito, imagina, legal. Tô muito feliz. E representando aqui a minha cidade. Claro, né? Claro. Ano passado a gente esteve na Globo. Tá aí no YouTube aí. A gente tocou naquele programa... É de casa. Sim. Foi muito legal. Assim, eu vi. A gente tocou várias músicas. A gente ficou ao vivo na Globo de 9 horas até meio-dia, sabe? E eu recebi tantas mensagens aqui da galera de Caxias. Pô, tô te vendo e tal. E ali foi o mundo todo me vendo e eu representando Deus, falando de Jesus. Claro. E representando a minha cidade. Né? Eu acho muito legal, porque muita gente, na época que eu tava tocando em banda de forró, que eu era criança, que eu, sim, tocava aqui, e que, infelizmente, eu me enveredei para o mundo das drogas na época. Sim. Muitas pessoas falavam assim, ah, não tem jeito. Teve jeito, eu quis, entreguei minha vida para Jesus e hoje sou liberto. Aí eu fiz uma música com meu amigo Naum. Pronto, agora é com ele, Léo Cássio vai tocar e cantar para gente. Eu não vai sei lá direito a música, porque era bem nova. A gente fez aqui onde tem um pastel aqui nesse posto. Sim. Na avenida. Na avenida Alexandre de Costa. Aí eu fiz o refrão assim, o refrão. Hoje tenho paz... Hoje tenho amor, hoje tenho vida, Jesus o meu Senhor. Hoje tenho paz, hoje tenho amor, hoje tenho vida, com Jesus o meu Senhor. Porque eu tava com o Naum comendo um pastelzinho aqui. Sim. Aí eu falei, cara, eu quero fazer uma música da minha história de quando eu morava aqui. Do antes e do depois. Tipo assim, aí eu comecei e o Naum terminou. Eu fiz assim, ó. Andava cabisbaixo pela rua sem saber pra onde ir. O cara quando tá nas drogas tá cabisbaixo, tá triste aí. Até que um dia alguém me falou do maior amor do mundo. Jesus Cristo te amador. Agora tenho paz, agora tô na benção. Agora, não lembro direito, aí o refrão. Hoje tenho paz. Muito bem. Não é legal? Hoje tenho amor, Jesus o meu Senhor. Foi a grande mudança, não é? Grande mudança. Muito bem. Léo, vamos tocar, vamos cantar e já a gente conversa novamente, tá, beleza, bom? Beleza. Fica à vontade, fica à vontade. Vou cantar um trechinho de uma música que eu tô querendo fazer um projeto aqui em Caxias, que eu já fiz algumas vezes, que é o Show da Vida, para levar palavra de esperança para muitas famílias, mães que têm chorado aqui na cidade com seu filho nas drogas, e a gente quer enxugar as lágrimas dessa mãe com a palavra de Deus e resgatar esse filho que está no mundo das drogas. Tô contando aí com meu brother Fábio Gentil, sou muito fã dele, e ele me prometeu, eu tenho certeza que vai dar tudo certo para a gente fazer um grande evento aqui da família e pregar a palavra de Deus, resgatando jovens
que, como eu, um dia viveu aqui nessa cidade, no fundo do poço. E aí eu vou cantar uma música assim, ó. Vai, maluco, vai. Põe o fim nessa loucura, tire o pé da sepultura, Jesus quer te libertar. Vai, maluco, vai. Põe o fim nessa loucura, tire o pé da sepultura, Jesus quer te libertar. Muito bem, esse é Léo Castro, Léozinho, Machadinho tá aqui com a gente. Léo, me diz uma coisa, eu tenho certeza que muita gente tem a curiosidade assim. Olha, ele tá com a Aline Barros, viaja muito com ela, com a banda, tem um convívio diário e tal. Como é que é conviver com uma cantora, uma artista, assim, tão conhecida no Brasil todo, que está na mídia há muito tempo, que tem o respeito da classe artística do Brasil, tanto da comunidade gospel como não? A Aline é muito carinhada por tudo. Eu tenho vários amigos no meio secular, tipo, sim. Sou muito amigo da Mari Antunes, sim, que ela é cantora do Babado Novo. E aí a gente conversa e tal, e ela respeita e gosta muito da Aline. Até porque, quando fala Aline Barros, que todo mundo sabe aquela música. Todo mundo. Como é que é? Mestre, eu preciso de um milagre. Conhece essa, né? Sim, sim. Transforma minha vida, meu estado. Olha o refrão. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda a minha história, ressuscita os meus sonhos, calma. Transforma minha vida e faz um milagre. Me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Tu és a própria vida, a força que há em mim. Tu és o Filho de Deus. Vocês aí, ó. Vai, Catarina. Vai, Catarina. Senhor de tudo em mim, já ouço a tua voz me chamando pra viver uma história de poder. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda a minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma a minha vida e faz um milagre. Me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Bem, mandar um abraço aqui pro pessoal, a família do povoado Santa Bárbara assistindo a gente. Como é que é essa convivência, era essa pergunta que eu queria colocar, com a Aline? Ela é muito bom, como pessoa. Era muito de Deus, ela é muito divertida, gente boa demais. Final do ano agora a gente foi fazer um show em Campos Gerais, sim, no interior de Minas. E como não tinha aeroporto, ela foi junto com a gente no ônibus da banda e tal. Foi muito legal, não sei se a Catarina viu, ela fez essas brincadeirazinhas que tá no Instagram, sim, agora, de perguntas. Ela é muito bacana, cara, e muito humilde, muito família, é top, velho. Vocês estiveram aqui no Maranhão também, não é? Nós estivemos em Senador Alexandre Costa. Sim. São Mateus foi Cassiane. Aham. Foi Cassiane. E eu acho que a Aline tinha que voltar aqui em Caxias de novo. Isso. Aí o cara fala, porque ela já veio. Qual o problema? Quantas cidades a gente vai todo ano que é a festa da cidade? Sim, sim. Acho que seria muito legal, até porque quem não veio vai vir e vai ser bacana. Eu acho que é uma boa ideia aí pro Fábio a gente trazer a Aline. Cara, todos os lugares que a gente toca no Brasil, a gente tocou agora dia 1º em Jaboatão dos Guararapes. Pernambuco. Cara, o prefeito é evangélico. Chego, sim, lá, o prefeito tava cantando. Legal. Cantando, e eu falei, caraca, o cara... E foi assim, muito bom, foi muita gente, e acho que seria massa, e ela é muito gente boa, cara, top demais, cara, tudo que grava alcança milhares de pessoas, é incrível. Imagino. Pô, 7 Grammys latino, uma vez eu encontrei com a Ivete Sangalo, lá no interior de São Paulo, em Paulinhas, e aí quando a Ivete recebeu a gente,
que ela sabia que a gente era evangélico, ela falou, primeira coisa que ela falou assim, eu gosto muito daquela menina Aline Barros e daquela outra Cassiane. Ivete falou comigo, ou seja, quem, os artistas do secular, eles ouvem a Aline. Verdade. Né? Até porque a música dela, tipo, ressuscita-me, sonda-me, quem é evangélico conhece e quem é católico também conhece. Né? Então, é uma música que alcança a família, né? É verdade. Não muito. Só o pessoal da igreja evangélica, mas alcança também os católicos e a galera em geral, né? E o interessante também que eu vejo, Léo, é o seguinte, que a Aline, ela sempre está em evidência. Sempre. O tempo passa e ela sempre está em evidência. Eu fiquei impressionado quando a gente chegou na Globo lá, no programa de casa. Cara, o respeito que o pessoal da Globo tem por ela. É, galera, a gente observa. A gente foi tratado muito bem e eu fiquei feliz. Tu fala assim, que eu tô representando o Caxias aí, quando terminou a gravação lá na Globo, o pessoal do o técnico do áudio, né? A galera do áudio, eles falaram assim, caramba, esse do teclado aí, o som é muito bom e tal. Aí os meninos da banda até brincaram comigo, pô, Léo, é mentor e tal. Então, tipo assim, isso aí tem acontecido em vários lugares. Sim. Onde eu tenho ido, assim, no Brasil. Hoje eu sou endorse, né? Uhum. Hoje, enquanto tem um monte de neguinha aí ralando para comprar teclado, eu ganho, né? Olha, que legal. Uma marca que eu sempre tocava aqui em Caxias, que é a Cássio, né? Hoje eu sou garoto propaganda na marca e já ganhei 5 teclados. E eles me dão teclado, vai chegar teclado novo agora. Então, vale a pena acreditar no que Deus tem para sua vida. Você muito tem que ter bem. Atitude. Eu até comento, amo Caxias, mas tive que sair de Caxias para... Porque eu tinha um sonho e música no Rio de Janeiro e São Paulo. É, exatamente. A arte é efervescente ali e o seu trabalho indica que você tem que viajar. Não tem jeito, tem que viajar o Brasil todo. É o seu trabalho, né? E eu lembro que, como eu sou evangélico, eu não tenho vergonha de declarar isso para ninguém, quando a Aline Barros me chamou, eu recebi um zap do pessoal do Léo Santana. O pessoal do Léo Santana mandou um zap para mim. E o Luciano Pio, que é percussionista dele, não sei se é diretor musical, falou para mim que era para mim ir para a banda do Léo Santana, que eu já ia ser tecladista da banda, não ia fazer teste, ia ser tecladista. E eu falei assim, meu irmão, eu fiz um compromisso com Deus de não tocar mais em banda secular na noite aí e tal. Eu vou tocar para Deus com a Aline Barros. E aí ele me respondeu, você fez a melhor decisão da sua vida. Então toque para Deus aí agora de novo. Vamos lá? Qual a música? Pede aí, Caterine. Sonda-me. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Sonda-me, Senhor, e me conhece. Quebranta o meu coração. Transforma-me conforme a tua palavra. E enche-me até que em mim se ache só a ti, e então usa-me. Usa-me, Senhor. Usa-me como um farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerta o alvo. Eu quero ser usado da maneira que te agrada, em qualquer hora e em qualquer lugar. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor, usa-me. Caxias canta. Sonda-me, quebranta-me, quebranta-me, transforma-me, enche-me, enche-me e usa-me. Sonda-me, sonda-me, quebranta-me, quebranta-me, transforma-me, enche-me e usa-me, Senhor. Senhor.
Rapaz, emocionei aqui no final. Quase que eu não consigo cantar a última frase. Dona Uma, eu gosto. Tem um monte que eu gosto. Isso aqui, ó. Ainda que eu fale a língua dos homens, o mesmo que fale a língua dos anjos, se não tiver amor, eu nada serei. Ainda que tenha os dons dos profetas, conheça os mistérios, toda a ciência, se não tiver amor, eu nada serei. Ainda que vá em auxílio ao meu próximo e tenha fé que transporte os montes, se não tiver amor, eu nada serei. O amor é paciente, o amor não se exaspera, tudo sofre, tudo crê, tudo espera. O amor é paciente, o amor não se exaspera, tudo sofre, tudo crê, tudo espera. Pois quem ama, espera, quem ama, espera, quem ama, espera, quem ama. Pois quem ama, espera, quem ama, espera, quem ama, espera, quem ama, espera. Léo Castro, a Aline sabe desse seu talento? Cara, ela sabe porque ela me segue no Instagram. Rapaz, emocionei aqui cantando essas duas músicas no final. Eu percebi. Engasguei aqui. Porque eu lembrei do começo, né, cara? Sim. É verdade. Não vou nem falar mais. Que eu tô... Fica tranquilo. Então, foi muito bom, assim, porque muita gente acreditou em mim aqui, né? Sim. Eu vivia no mundo aí drogado, pô, e hoje liberto. Então, muito legal voltar na minha cidade. Com Jesus no coração, Jesus te ama, Jesus é a solução para a tua vida. Você, mãe que está assistindo aí, chorando, sofrendo com teu filho no crack, esse monstro que tem destruído milhares de famílias. E Caxias mudou muito por causa desse monstro, chamado crack. Verdade. Porque é uma droga que deixa o cara louco, super dependente e faz muita besteira. Jesus é a solução. A Bíblia diz, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Nesse momento, muita gente, muitos caxienses, podem estar curiosos para acessar o seu Instagram. Fale aí o Instagram, por favor. Léo Castro Music, com dois C no final. Léo Castro Music. Music, com dois C no final. É, fica mais fácil para entender. Music com dois C's no final. Vamos viu? Bombar aí, eu quero saber. Fica fácil você encontrar. Dois seguidores a mais aí. Está lá no meu Insta, estou seguindo direto, estou acompanhando direto. Eu sou fã do Flávio, eu conheço o Flávio, ó. Catarina eu conheci tem uns 10 anos por aí. Você lembra que eu fiz um programa numa rádio evangélica que você foi lá uma vez? Era do Belenilson Trindade. Lá no. Como é o nome da rádio? Estrela da Manhã. Estrela da Manhã. Faz um tempinho, E eu falo até com a Aline Barros dessa rádio, que tocava muita música dela lá. Foi muito importante para mim essa rádio. Foi. Eu sempre, quando falo em Palavra de Deus, eu sempre estava ali me alimentando. Isso é verdade. Se alimente da Palavra de Deus. É o mais como importante. Como você precisa desse arrozinho gostoso, desse feijãozinho aqui do Maranhão, sua alma, seu espírito precisa se alimentar da Palavra de Deus. Muito bem, gente, recebemos aqui o Léo Castro no Pela Manhã da sexta-feira, final de semana. A gente deixa esses últimos momentos aqui, ele vai tocar, cantar no final aqui pra gente se despedir. Meu irmão, boa viagem de volta, boas férias, viu? Vou ficar aqui mais um tempo. Fica mais um pouquinho, e aproveite bem as férias, viu? Seja muito bem-vindo. Sempre que vier a Caxias, vem aqui dar uma voltinha no Pela Manhã. Próxima vez eu trago o teclado, né? Traz, é importante, a gente quer ver, o pessoal quer ver você tocando. Eu acompanho nas redes sociais, vocês também vão acompanhar. Mas a gente quer ver ao vivo, é uma alegria muito grande mesmo, de todo o meu coração, ter você aqui, viu, Léo? Um abraço, boa viagem, boas férias, aproveite bem. Obrigado pela presença. Obrigado, valeu. Gente, um abraço, até segunda. Tchau. Quando a noite fria cai sobre mim e no deserto eu me encontrar, me vi cercado por egípcios e por faraó, sendo impedido de prosseguir. Eu sei, sei que o teu fogo cairá sobre mim. Sei que o teu fogo cairá sobre mim.